Amor em ois. Tô toda borrada assim. Não é porque eu sou louca, não. É porque eu vou gravar a Carola muito triste. E aí a gente já deu uma primeira chorada e eu mantive o olho todo borrado. Mas deixa eu falar pra vocês, amorinhos. Eu vi uns boatos aí de que as pessoas estão dizendo que eu vou morar fora do país, enfim. Resolvi vir me pronunciar porque odeio mentiras, né? Então, ponto número um. Não vou morar fora do Brasil. Amo meu país. Jamais pensei. Sou uma pessoa muito apegada a essa terra, amo o Brasil e pretendo ficar aqui até o fim dos meus dias. Dois, o que eu falei para a imprensa foi que depois de uma novela cansativa como essa, que me deixa toda borrada, o que eu mais quero, ou melhor, o que eu mais preciso no momento é ficar perto da minha família. Então, pretendo fazer umas viagens, não sei para onde ainda, devo uma lua de mel pro meu marido, quero fazer uma viagem com todos os avós da minha filha. Quero muito também fazer uma viagem só eu, Maria e papai, enfim. Pós-novela, só o que eu consigo pensar agora é descansar e ficar perto das pessoas que eu tô longe por conta de tanto trabalho. Então, ficar muito perto do meu marido, ficar muito perto da minha mãe, da minha irmã, dos meus sobrinhos, enfim. Só penso na minha família. Não sei se para fora do Brasil, não sei se por aqui por dentro que vamos viajar, mas fato é, viajarei de férias e voltarei pro meu país lindo. E voltarei pro meu país linda, feliz, porque não pretendo jamais sair daqui. E é isso. Então, se vocês acharam que iam se livrar de mim, meus amores, mentira, vou ficar aqui.